Atensao, atensao. Aviso a populasao. Poesia aqui já. Citatau. Cotau. Ponejos, bonqueiros, ponejos, bonqueiros, ponejos, bonqueiros, ponejos, bonqueiros, ponejos, bonqueiros. Tantas Emperapa, emperapusa, pusa, empantura, cam conform, moque, sam consum, conform, ateba, dipresa, cam apresa, esa, za, eta, acha, besa, emperapa, emperapurapa, rabai, emperapusa, opat, pisa, o. Pepate empera vai empera chava chake o chake chuka paso pizza tu sa posto ka pizza pata be empera et mera santa pun gaza balana prinka deira de kriana puko tempo mita pota pizza Empera gopora bebe bika fuma estara goko empata chuka paso pasa pas presa acha vesa tiga akasa kaga akaka miza omizo crucifixo bebe vinho empantura pausa para mita uva Senanao Kotao Sinanao Kotao Sinanao Kotao Sinanao Kotao Sinanaus mai sumus for super suma sinanania mercatola Sinanao ambiguo et hukatao o sinanao Kotao para identifica sao com mai sedlacti nao melor sera puxa mo umbigo hukutao Sinanao Kotao Cidadãos, mãe, suma esforça para uma cidadania de cartula, ambígua e o cartão cidadã, para identificar com mais exactidade melhor ser a paxar da ambígua ou cata. Cidadão, cotão, cidadão, cotão. Sinanao Kotao Sinanao Kotao Cidadãos mais Sinanao. Um esforço Kotao. Para uma Sinanao. Cidadania Kotao. De cartola ambíguo e o cartão cidadão para identificação com mais exactidão melhor Kotao. Será pulsar do umbigo cotao Kotao Sinanao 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 Kotao Kotao Sinanao Kotao Sinanao Sinanao Kotao Kotao Sinanao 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 Kotao Sinanao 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 Kotao Sinanao Kotao Cidadãos, mais um esforço para uma cidadania de cartola ambíguo é o cartão ó cidadão para identificação com mais exactidão melhor será puxar do umbigo o cotão.
trabalhas para dizer? Empurrapa, empurra, puxa, puxa, empantura, cam, conforme, ok, sam, consom, conform, aterva, depressa, cam, apressa, essa, ya, esta, atravessa, empurrapa, empurra, pora, para, vai, empurra, puxa, opasa, pisa, o. Peparte, empurra, vai, empurra, trava, traque, o, truque, troce, passo, pisa, tusa, tostoca, pisa, pata, bate, empurra, esmura, salta, pulga, da balanza, brinca, deira, de crayanca, pouco, tempo, muite, porta, pisa. Empurra cori, pora bebe, bica, fuma, escara, cori, cori, empata, empata, troce, passo, passa, passe, presa, presa, atravesa, chega, a casa, caga, a caca, mia, omio, crucifixo, bebe, vinho, empanturra, pouca, para. Muita uva, empurra, pa, empurra, puxa, puxa, empentura, come, conforme, o que sume, consume, conforme, aterfa, depressa, come, apressa, essa, já, está, atravessa, empurra, pa, empurra, pora, para, vai, empurra, puxa, o passa, pisa, o. Parte empurra fai empurra trafa traque e o truque troca passo pisa tu sato seto capisa pata bate empurra salta pilga da balanca brinca daira de krian capoco tempo muita porta pisa empurra kore pora bibi bika fuma eskara kore kore empata empata troca passo pasa pase presa presa atravesa cega akasa caga acaca mija o mijo crucifixo bibi finho empentura poca para muita ufa. Agora a sério. Poesia, portaria, pirataria, disso, Wicaus, Kilsid, Kira, Geusoirs, KL, JJ, JS, Poesia, Lilo, Aspoltz, LKS, PC, Cedilha, JXIS, LKJS, DHL, Osdenkios, Some, J, Pirataria, Okoshi, agora a série, agora a sério, agora, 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 agora. A sério mesmo, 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 aéreo. E seriamente mesmo, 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 um mério, ésirio, zero, raioriorio, raiol, de maior ou menor, e inferior ou superior a superior, ou superior, ou superior a superior, ou mais alto, ou mais alto, ou mais alto, ou mais alto. Ou mais alto, ou mais alto, ou mais alto, ou mais alto. Ou reorientou para. Oi, ori, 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 e olho maior, iori, ori, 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 ori. S é acento agudo, ri, ponto, mesmo, e serial, ponto, mesmo, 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 e série 6. Ou mais alto, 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 ou mais alto. Seja ou não você está fazendo isso, ou pensa nisso, ou como usá-lo, ou como usá-lo, ou como usá-lo, ou como obtê-lo. Você pode baixar a última adição para a versão mais recente da versão mais recente ou baixá-la.
Ah, serio, mesmo aéreo, hi serio, serio, rio, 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 serio. Mesmo a serio, mesmo a serio, sex. Poema a lote. Holudfot iket shalot foram a praia nada. Holudfot entrui em kertus yekrito iket shalot fiku frito. Holaúzoute cat chalot forama praia nadar, holaúzoute entrau em curto circuito e cat chalot fix frito. Holosote cachalot foram a praia nadars, holosote entruem curto circuito e cachalot fix ou frito. According to the results. According to the results? Yes. So you will do it and then you wait for the result after. This is all aluminium and here is full of bitum. Now give me the money more. Poema Gauloises. Ceci est tout en aluminium et ici est plein de bétum. Point maintenant me donner la mania, morcon. This is all aluminium and here is full of bétum. Now give me the money, morcon. This is all aluminium and here is full of bétum. Now give me the money, morcon. This is all aluminum and here is full of bétum. Now give me the money, morcon. This is all aluminium and there is full of bétum. Now give me the money, morcon. C'est tout aluminium et ici est plein de bétum. Point donné maintenant, petite douche manie, morcon. Potentiel physique. Non mais faut que t'arrêtes Valérie de passer des messages. Attendez, avec la radio. Vous n'êtes pas si loin. Qu'est-ce qu'il a ce rat au cul? Creusez. Est-ce qu'il a un gros kiki? Non. Bah, je sais pas. On a dit physique. Valérie, on a dit pas de message. Est-ce que c'est anatomique? C'est anatomique, non. Non. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. EU, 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 Facebook, EU, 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 EU,
Era esto. Poema Partir Pedra. Teatro, teatrices, teatreiros, armados em filósofos que brincam com matemática não. Se brinca era isto. Poema 1982. Poema nada. Nada, ser poeta é facer de conta que se faz de conta, é facendo de conta que se faz de conta, facer de conta que se faz de conta, etc. Iso mesmo já o dice Fernando 5 Pessoa 4 Noves Fora. Nada, ser poeta é fazer de conta que se faz de conta, é fazendo de conta que se faz de conta, fazer de conta.
conta che se fat de conta e tici, isso mesmo e lunga o disse Fernando 5 peso a 4 9 sfora. Nada. Ser poeta e fanendo contact me se fas de sonta e fanendo de sonta me se fas de sonta faner de sonta me se fas de sonta et sisso mesmo ya o disse Fernando 4 peso a 4 9 sfora. Nada. Ser poeta e fazer de conta che se fas de conta e fazendo de conta che se fas de conta fazer de conta che se fas de conta et isso mesmo ya o disse Fernando 5 peso a 9 9 sfora. Nada. Ser poeta e fazer de conta che se fas de conta e fazendo de conta che se fas de conta fazer de conta che se fas de conta et cetera isso mesmo ya o disse Fernando 5 peso a 4 9 sfora. Nada. Ser buta e fir di canta che si far di canta e farendo di canta che si far di canta fir di canta che si far di canta somer muge udes Fernando arbato basso arbato nove fora. Nada. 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 Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas. Ira isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas. Era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas. Era isto. Pessoas que me usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas e é isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Poema previsão meteorológica de mesa. Ping a guapong batega ping a guapong batega ping a guapong batea.
Ping agva pong batega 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 pong
Berengataga Renas capaz de cavarnas minas capaz de crava uns trocos capaz de capa uns porcos capaz de ruba uns caros capaz de rengana uns parvos rapaz de do abrejeris capaz de tudo oq. Disa capaz de tudo oq fez capitas dar estupidez. Capaz de comer um churro, capaz de montar um burro, capaz de moldar um barro, capaz de acender um charro, capaz de cuspir no chão, capaz de morder a mão, capaz de catar macacos, capaz de matar diabos, capaz de engatar garinas, capaz de cavar nas minas, capaz de cravar uns trocos, capaz de capar uns porcos, capaz de roubar uns carros, capaz de enganar uns parvos, rapaz dado a brejeirice, capaz de tudo o que disse, capaz de tudo o que fez, capataz da estupidez. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas que usam Poema, um rapaz brilhante. Eu só não sei ser sincero como com Bema, o poeta, mas não sou nada intrigante. Posso ser algo irritante quando menos o espero acertar, feito profeta nas palpitações da vida. Quando acerto, acerto, acerto. Mas tú no tienes o derecho de me considerar pedante, chamaste me extravagante. Eu caja no desespero con opiniones insuspeitas. Esa cosa me enfada, no LH do valor ni nada. Eu sou afinal pero artífice das provetas de uma poesía fingida, os meus versos soen feito como uma vida sem proveito. Não faças pois peixeirada por eu ter uma noitada, só na noite eu me esmero.
anoite emina placenta a cual regreso durante toda anoite alborada eu bebo viño de Homero siempre que en mi malgo intenta darme lisoes de sofrida poesía que muito enjeito. Teño un brillo no feito posto que anoite me enfeito. Eu sempre anoite me activo, show poeta radioactivo, ja ninguém me ensina nada. Eu show un rapaz brillante, recollo de madrugada. Poema, um poeta extraordinário. Um poeta extraordinário deses que revolucionamos que esse só seu contrário fez grandes versos que coam no mundo tal trovoada e de tanto ribombar nessa alarve gente parda que só sabe argumentar. Sentada a mesa da tasca tornouse grande figura conjecido a teno Alaska, dice Lem súa finura, e conocido na rúa onde mora e onde tarda e onde, por ser crúa e dura, levou cargas de porrada na ofaz. Mal, dizo poeta num dos aforismos seus que as feridas de um profeta não são chagas, são trofeus. Poesia, aqui, já. All right, well, these are the questions that I would ask you, and thank you very much for responding favorably. No problem, but has anybody asked you those questions? No. But don't worry, later on before the show ends, I'm going to give my responses to all the questions that I have asked. I am going to make myself a cup of tea and to listen. But remember, my response, like everyone else, is not factual. We all have and are entitled to our opinions. Yes, but I would like you to be real. Yes, okay. I promise. Poema para logismo 01. Viararam. A soda de Focrates não é igual à sopa do Sidônio alias os gregos não conhecem a soda e nem Focrates. Viererum, o ruído do autocarro entra pelo vidro despolido. A soda de Focrate nao e accent aigu igual a sopa do Sidonio alias sos gregos nao conet cham a soda enem Focrate VRRum o ruido do autocarro entrape lo vidro despolido. VRRum.
えー、そうだで、フォクレイツナオイーイグアル、エーソパドゥーシドニオエーリアスオーエスグレゴスナオコンヘシャム、エーソーダイーネームフォクレイツバーラム、バーラム、バーラム、バーラム、オールイードドゥーアウトカットエントラペーロビードロデスポリード。Έισοντα τη φόκρετ να ήγουαλε ισόπαντο σίδωνιο άλιας ως γκρέγκος να κόνησια με ίσοντα είναι φόκρετ βάρουμ, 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 ο ρουίδο ντότο καροέντρα πέλο βίδρο δυσπολιδό. Βιαράραμ, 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 δυσπολιδό. Βιαράραμ. Vrrm, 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 despelido. A soda de Fócrates não é igual à sopa do Sidônio. Aliás, os gregos não conheciam a soda nem Fócrates. Vrum, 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 vrum. O ruído do autocarro entra pelo vidro de Espólido. Eu fui aterrado charro ver senao el ou que cia cada vez ficou mais manso para o cao que morde o día. Eu fui aterrada ansa a soñar que a noite é menina paradoxalmente mansa furándose na latrina e... Se a morte é madrasta da vida que é remoque fico encarnizado e basta. Estou debaixo do buldo. Eu fui a terra do charro ver senão em Luqueca cada vez fiquei mais manso para o cau que morde o dia. Eu fui a terra da ganza sonar que a noite menina paradoxalmente mansa furando-se na latrina e... Se a morte é madrasta da vida que é remoque fico encarnicado e basta. Estou debaixo do bulldog. Eu fui terra do carro ver senão em louquecia cada vez fiquei mais manso para o cau que mordeu o dia. Eu fui terra da ganza sonhar que a noite é menina paradoxalmente mansa furando-se na latrina e... Se a morte é madrasta da vida que é remoque fico encarnicado e basta. Estou debaixo do bulldog. Eu fui a terra do charro ver senão em Luquecia cada vez fiquei mais manso para o cau que morde o dia. Eu fui a terra da ganza sonhar que a noite e menina paradoxalmente mansa furando-se na latrina. Se a morte e madrasta da vida que remoque fico encanicado e basta. Estudie bikes ou do bulldog. Poema Oniricofagia. Uma lagarta da cor surrealista que minhando devorava e quanto me chegava ao colme o surrealismo e aumentava no aparelho digestivo da lagarta.
Una lagarta de cuf surrealista que min hando devoraba y cuanto más llegaba al cor más o surrealismo e aumentaba no apa el hodistivo de lagarta. Più ma lagerta de cuf surrealista che manhando de forafe e canto meir shaggefe o cal meir o surrealismo e mentefenu birelu dei gistofo de lagerta. Mal agata da cuve surrealista caminando devorava e quanto mais chegava o caule mais o surrealismo aumentava no apparelho digestivo da lagata. Uma lagarta da surrealista fumegante caminhando devorava quanto almas caules chegava, mas o surrealismo aumentava no aparelho digestivo da lagarta. Uma gipsy da cubus est varrotsa minhando prostica otschega mais equanto a otsaure mais povechava, ilin ad realism est proba vloc tracta daxiganca. Poie lagarta daxove surrealista xaminhando devorava equanto mais chegava a otsaure cucurus, ili surrealismo aumentava ne aparelho digestivo da lagarta. Uma lagarta da cuf surrealista que minhando divorava e quanto me chegava al colmeo surrealismo e aumentava no aparelho digestivo da lagarta. Uma garota da cuf surrealista caminhando devorava e quanto mais chegava al caule mais o surrealismo aumentava no aparelho digestivo da lagarta. É fazer de conta, é fazer de conta. Bonecos bunkreiros, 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 poesía portaria pirataria JHS o House Kills y JH Kira los oírs KLJJJS poesía LJLL o Aspokies LKSPC Cedilla JKJ JS IPC Sevilla LKJSDHL Yosdanco SC Sevilla MJ Pirataria OC POS Agora Serie Agora Serio Agora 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 Agora. Poema O Último a Rir. Cuando Joao se riu de Fernando, Fernando riuse de Joao pensando que así sería o último a rir, mas André riuse de José que se ría de Joao.
Fernando riuse de todo se pensó que así sería último a rir. Mas Lucilia riuse de Marilia y Marilia riuse de Lucilia pensando que así sería última a rir. Mas Fonseca riuse de Alberta que se ría de Natalia que se ría de Proenza que se ría de Lousada que se ría de Albertino que se ría de Francisca que se ría de Tobias que se ría de Cristina que se ría de Afonso que se ría de Antonio que se ría de Baltasar que se ría de Ana que se ría de Mariana que se ría de Marilia que se ría de André que se ría de Fernando que se ría de Joao. Cuando todo se calará mera ja de noite pasó LHS por cima un camía o cisterna tipo tir que vina con más luces apagadas, fixo apenas Fernando. Mas ese coitado agora ja nao tiña ninguém de quem rir. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas. Ira isto. Avuto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas e é isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto.
personas que usamos Facebook para criticar, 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 personas. Era esto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas irá isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Eu disse. Eu disse, em vez disso. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas. Era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas era isto. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas. Pessoas que usam o Facebook para criticar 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 pessoas que
Facebook para criticar pessoas que usam o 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 Facebook para criticar pess